Oi, gente, eu sou a Erika e quero convidar vocês a conhecer as transformações que eu fiz na minha casa durante esse período de isolamento. Durante a pandemia, estava eu aqui, que sempre quis decorar, redecorar a casa. Comecei com uma pintura na parede. E aí, quando você começa, você não para mais. A internet, assim, foi essencial nesse momento. Pra poder comprar coisas que eu queria, e eu sempre busquei comprar coisas econômicas. Não teve nenhuma mudança estrutural, nem nada muito caro. É meio que a mesma coisa com elementos de decoração. Aqui era uma parede branca que agora virou um grande espelho, porque espelho amplia o ambiente. O piso eu mesma troquei, acreditem. Era uma cerâmica comum. E nem tava estragada, nem nada, mas é aquela coisa, aquela vontade de mudar. Na verdade, ele é um adesivo de uma estrutura mais rígidazinha, que você tira aqui, ó, e cola no chão. Então, era um piso todo de cerâmica comum. Coloquei uma música, sentei e fui colocando. É meio que brincar de quebra-cabeça. E eu adorei, era só a sala. Não resisti, coloquei em todos os cômodos, coloquei sozinha. Mudei o azulejo do banheiro. Parece uma parede de tijolinhos, na verdade, é um adesivo. E é um adesivo que você tira uns rolos, você vem grudando tudo. Aqui também é adesivo. A parede era toda branca, de azulejo comum. E aí procurei, esse aqui é o granilite. E ia colocar só aqui, por fim eu coloquei no box inteiro. Tem adesivo no banheiro inteiro. Eu tenho muito orgulho de ter colocado a mão na massa, porque às vezes tem-se o falso e antigo mito de que pra furar uma parede tem que chamar um homem, você precisa de um homem pra isso, pra aquilo, não precisa de nada. Furar a parede, depois que eu aprendi, ninguém me segurou mais. Você pode fazer sozinho ou sozinha, basta você ter a disposição e coragem pra fazer. Meu namorado me ajudou em muitas coisas, mas a mão na massa mesmo fui eu. Tem aqui na minha casa que me traduz que a minha cara são as minhas plantas. Eu gosto muito. Hoje eu tenho 48. Pensa, um apartamento deste tamanho, 48 plantas. A pessoa tem que gostar muito. Dou bom dia quando eu tô regando. Fala, que lindo, folhinha nova. E elas, ó. É algo que me dá muito prazer. Porque cada coisinha que eu preciso arrumar, organizar um armário, organizar as mil coisas que eu inventei de fazer aqui nessa quarentena e que eu tinha vontade de fazer, tudo isso, assim, pra mim é de muito orgulho, sabe? De chegar e falar, ai, minha casa. Sou mineira. Gente, eu sou mineira. E aí, eu me mudei de Minas pra cá. Quando eu tava fazendo um trabalho, aí eu terminava o trabalho, eu voltava pra Minas. E aí ficava lá naquela angústia, sentindo, minha vida tá no Rio de Janeiro, vou ficar. Eu tinha um apartamento vazio, alugado, com uma televisão em cima de uma lata de tinta e uma cama. Eu só tinha isso. E precisava correr atrás de trabalho. E assim eu fui traçando a minha trajetória e conquistando as minhas coisas. Até chegar aqui hoje, que eu fico muito feliz. Quando eu chego aqui, cada plantinha dessa que eu coloco no lugar, assim, eu me sinto realizada. Pra mim, que morava lá com a televisão em cima da lata de tinta, é muita coisa, sabe? Então, eu valorizo muito aqui esse espaço.